Olha só quem eu vou apresentar pra vocês, que eu também tenho um cachorrinho caramelo. Ai, meu filho! Que fofinho! É o meu filho, aqui é você. Que bonitinho! É o meu filho Thor. Que lindinho! Olha só que judiação, gente. Olha só o que ela tá fazendo. Olha o que ela tá fazendo com o meu menino. Ó, menino. É o seu menino? Fala oi, menino. Ai, gente! Tá? Vai.